É, bom, eu também eu acabei não trazendo meu material de gravação de melhor qualidade, mas espero que fique bom para o pessoal poder assistir depois. O Daniel, não sei se ele vai conseguir entrar, porque na verdade ele está viajando hoje. E a partir de agora o Daniel vai participar à distância, ele vai estar lá no Recife, eu acho. Bom, mas então é isso, né? São esses dois textos e a ideia geral, né? E aí eu vou recapitular um pouco, assim, a discussão que a gente veio tendo até aqui sobre teoria crítica e teoria especulativa no contexto do direito, né? No início a gente teve Kant e Hegel, depois a gente teve. Me avisem quando alguém entrar aqui, só aparece aqui atrás. Depois nós tivemos todo esse arco sobre a teoria crítica do direito, e agora a ideia é entrar numa ideia de teoria especulativa do direito, que é em si uma ideia especulativa no sentido de que não é uma corrente estabelecida enquanto tal, pelo menos não com esse nome na teoria do direito contemporânea, essa teoria especulativa do direito. O que existe é, em outras áreas da filosofia, das humanidades, uma ideia de virada especulativa, e aí tem vários nomes que são associados a isso: realismo especulativo, materialismo especulativo, novos materialismos, a virada ontológica, que é uma coisa mais da antropologia, tem também a teoria dos atores rede, que é uma coisa dos estudos de ciência e tecnologia, né, ligada ao Bruno Latour. Tem ontologia orientada a objetos, tem a teoria dos agenciamentos, que é uma coisa mais Deleuze e Guattari. Enfim, tem uma série de correntes que compartilham uma série de temas e que eu acho que dá para agrupar dentro de uma ideia grande de teoria especulativa contemporânea, e que se opõe um pouco à teoria crítica e se opõe um pouco, como virada especulativa, se opõe à chamada virada linguística, que foi muito predominante na filosofia recente e na filosofia do direito, inclusive, né, uma preponderância da linguagem, que vem muito no século XX com a filosofia analítica, na tradição anglo-saxã, né, especialmente com Wittgenstein, e na tradição continental vem com Heidegger, com Derrida, com estruturalismo, pós-estruturalismo, enfim, uma centralidade da linguagem que aparece forte no século XX, e que vem sendo problematizada nessas discussões contemporâneas. No direito, isso já tem alguma penetração, mas não é uma penetração que tenha sido muito sistematizada. A Margaret Davis é uma pensadora que tem feito, de certo modo, esse trabalho de sistematização. Assim, o Law Unlimited é um pouco uma grande tentativa dela de fazer isso. Ela consegue juntar coisas que já estavam acontecendo aqui e ali e dar uma grande, assim, coerência para isso, sem ser de uma forma limitante, né? Como o próprio título do livro já diz, ela abre muito mais possibilidades assim do que fechar possibilidades. E faz isso de uma maneira muito didática, assim. Então, acho que esse livro da Davis é muito interessante. Tem um outro livro dela que se chama Asking the Law Question, que é um manual assim de teoria do direito que passa por todas as correntes da história do pensamento jurídico, assim, pelo menos da forma como essa história é considerada desse ponto de vista anglo-saxão dentro do qual ela está inserida, né? Ela é baseada na Austrália. Acho que é australiano. E é um livro bem interessante também, como introdução a essas coisas. E agora, mais recentemente, ela tem esse último livro que se chama Eco-Law, que é um projeto a partir dessa teoria ilimitada do direito que ela desenvolve no Law Unlimited. Ela está discutindo uma teoria do direito enquanto ecológico e da ecologia enquanto jurídica. É bastante interessante também. E aí eu mandei no grupo do Zap de vocês a reunião que a gente teve com ela da rede essa, né, que é a Speculative Legal Theory Network, que a gente fez uma discussão do primeiro capítulo desse livro, Eco-Law, dela, com ela. Ela apresentou um pouco no início, o resumo, assim, e depois a gente discutiu com ela. Até inclusive essa semana, agora quinta-feira à tarde, às 3 da tarde, a gente vai ter. Acho que algumas pessoas estão, né? Eu lembro que você está, né, na lista de e-mails. Quem mais se interessar, é só pedir no WhatsApp, sei lá, que eu mando. Vai ter uma reunião dessa network, que está ligada a essa ideia de teoria especulativa, porque a gente mandou um abstract, né, uma proposta de uma stream, que eles chamam, que é
como se fosse uma linha de pesquisa dentro do meu evento, para esse evento que é a Critical Legal Conference, que é provavelmente a principal reunião, né, acadêmica da teoria crítica do direito hoje, né, que vai acontecer na Inglaterra em setembro. E aí a gente vai conversar sobre isso, né, sobre possibilidades de mandar trabalho de evento e tal. É, também é uma oportunidade de conhecer o trabalho das pessoas, de falar do próprio trabalho, enfim, né? Eu sei que não é fácil de ir para a Inglaterra para apresentar trabalho, né? Mas às vezes a gente consegue pedir alguma cobertura, alguma coisa assim. E é um evento bem interessante, assim, para quem se interessa por fazer essa rede internacional em teoria do direito, especificamente teoria crítica, né? É, mas bom, passando aos conteúdos, né? Eu acho que tem dois sentidos, né? Eu acho que eu falei isso já no primeiro encontro, mas cabe relembrar agora que a gente está entrando nessa parte específica. Dois sentidos em que dá para entender essa passagem de uma teoria crítica para uma teoria especulativa do direito, né? E acho que é importante começar dizendo que a gente, né, ou reforçando que a ideia não é entender a teoria especulativa do direito como um rompimento, um abandono, uma coisa oposta em relação à teoria crítica, né? Ela tem uma dimensão de uma virada, né, de uma problematização de certos pressupostos e, portanto, de determinadas inversões, assim, tanto teóricas quanto temáticas em relação à teoria crítica, mas ao mesmo tempo ela se insere na mesma tradição e continua muitos dos temas e das preocupações, inclusive das leituras, né, e das influências da teoria crítica. Então, não se trata de uma negação da teoria crítica, nem de uma crítica da teoria crítica, o que seria até contraditório, né? Se trata mais de uma suplementação da teoria crítica com uma outra dimensão que até há pouco parecia não estar tão dentro do radar, dentro do campo das possibilidades teóricas. Mas essa passagem, essa virada, em algum sentido, da crítica para a especulação, pode ser entendida de duas maneiras principais, né? Uma é mais teórico-filosófica e mais técnica, um sentido mais técnico dessas palavras, e a outra é um sentido mais cotidiano dessas palavras e mais prático, de certo modo, né? Primeiramente, no sentido filosófico, a gente pode entender, como eu já tinha mencionado, a especulação como oposta a crítica e a ideia de virada linguística, ou seja, há uma centralidade do procedimento crítico e há uma centralidade da linguagem. O procedimento crítico, enquanto procedimento filosófico, é ligado à figura do Kant, né, que a gente viu lá no início do curso. E eu peguei aqui uma citação que é de um dos textos complementares, né, do Kant. Aliás, primeiro, né, queria fazer uma citação do Meia Su, que é um pensador da virada especulativa, né, do realismo especulativo, que ele tem um termo que se chama correlacionismo, né, que o correlacionismo corresponde a um diagnóstico que ele faz sobre a filosofia ocidental desde Descartes, Kant, desde a modernidade, como dentro de todas as variações e as críticas das críticas internas que existem nessa tradição, ele vê uma continuidade, e essa continuidade consiste em que o ser é sempre pensado em relação ao conhecimento, ao ser, ao sujeito conhecedor, né? E vice-versa. Ou seja, você nunca pensa o ser nele mesmo, você sempre pensa uma correlação entre um sujeito que conhece e um objeto de conhecimento. Então, a definição do Meia Su de correlacionismo é a ideia de acordo com a qual nós só temos acesso à correlação entre o pensamento e o ser, e nunca nenhum dos dois termos considerados separadamente do outro. Isso seria o correlacionismo na filosofia ou na teoria em geral. E aí, eu acho que dá para a gente transferir essa ideia para o direito, pensar o que seria um correlacionismo jurídico ligado às teorias jurídicas, tanto analíticas quanto críticas, e como se poderia, então, pensar também um pensamento especulativo do direito que escapasse a esse correlacionismo jurídico. E a origem desse correlacionismo está, como eu falei, importantemente em Kant, né? E tem
uma citação aqui do texto que estava como complementar, que é essa introdução a um volume sobre realismo especulativo, que fala, vou ler um trecho, traduzir rapidamente, que as origens dessa virada correlacionista estariam na filosofia crítica de Immanuel Kant, que famosamente abjurou a possibilidade de conhecer o reino dos númenos para além do acesso humano, né? Vocês lembram das aulas iniciais lá do Edu, né? O fenômeno é aquilo que aparece para o sujeito que conhece, o númeno é a coisa em si mesma, independentemente de como ela aparece para nós. E Kant estabelece que a gente só pode conhecer o fenômeno, a gente não pode conhecer, a gente não pode ter nenhuma espécie de pensamento do número. Então, no que se chama de uma revolução copernicana que Kant fez na filosofia, né, que é uma mudança de centro, já não é a mente que se conforma aos objetos, mas os objetos que se conformam à mente. A experiência é estruturada por categorias a priori, ou seja, categorias anteriores que já existem na mente, né, e formas de intuição, que incluem as bases necessárias e universais para todo conhecimento. E aí, uma coisa que eu acho interessante trazer, que também está nesse mesmo texto, porque a gente, no início do curso, colocou, né, Kant como ligado à crítica e Hegel a uma certa especulação, né? Mas esse pensamento da virada especulativa contemporânea não é um retorno a Hegel. Eles, na verdade, veem Hegel como parte do correlacionismo, como um elemento dentro dessa tradição correlacionista, assim como Kant. E aí, aqui no texto, eles explicam por quê, né? No sentido seguinte: Hegel absolutizaria, né? O Edu não está aqui para fazer uma possível defesa de Hegel, absolutiza a correlação para incluir tudo aquilo que existe. A crítica dele do númeno o transforma numa mera ilusão fenomênica, de forma a completar a filosofia crítica, produzindo um idealismo absoluto, né? Então, embora Hegel seja especulativo, num certo sentido, naquele sentido dele, que a gente discutiu, que é de pensar, pensar fazendo síntese entre sujeito e objeto, né? Ainda assim, ele resolve essa síntese no idealismo, né? Ele resolve na ideia, e nesse sentido, ele poderia ser considerado um antirrealista, ou pelo menos um antimaterialista. Enfim, tudo isso é aberto à discussão. Mas aí, como é que essa ideia, então, do correlacionismo se traduziria para o direito, e por que que isso incluiria, a teoria crítica que a gente vem discutindo até agora, né? Acho que a gente pode entender o correlacionismo jurídico, como descrevendo uma forma que é não só a forma como o conhecimento jurídico moderno ocidental se constrói, mas uma maneira como o próprio direito funciona, o direito também associado a esse tipo de conhecimento, né? O direito, portanto, moderno, ocidental e tal. No sentido de que esse correlacionismo, ele tanto opera, produz na realidade, né? Constitui na realidade a bifurcação da natureza, ou seja, a separação entre ser e dever ser, entre pessoas e coisas, né? O direito moderno tanto realiza essa separação, quanto se baseia sobre ela na sua operação. Ele depende, né, o vocabulário operativo do direito moderno. Isso fica muito muito evidente em Kelsen, por exemplo, que faz um tratamento assim explícito disso, né, de como a relação entre fato e norma está na base dessa operação, e como essa distinção é um pressuposto do conhecimento jurídico moderno. Ao mesmo tempo, isso está pressuposto e isso opera sobre a realidade para realizar esse modelo abstrato do direito, no corpo social e nos ambientes, né, tanto humanos quanto não humanos. Qualquer coisa, né? Vocês podem me. Eu estou falando aqui, eu vou ficar falando mais tempo dessa vez, porque eu meio que preparei um resumo aqui para introduzir essa coisa, mas vocês podem me interromper se não estiver ficando claro, se quiserem fazer qualquer tipo de colocação, tá? Fiquem à vontade. Então,
Eu acho que tem diferentes sentidos em que dá para a gente pensar em como a teoria do direito em geral também foi correlacionista e crítica em diferentes. Correlacionista nesse sentido geral e crítica em diferentes sentidos. Porque a gente está falando não só da teoria crítica do direito que a gente vem estudando, mas inclusive das teorias analíticas internas consideradas não críticas, as teorias liberais do direito que a gente não estudou nesse curso, mas que vocês certamente têm familiaridade, né? Quer dizer, Kelsen, Hartzell, esse tipo de coisa. Essas teorias, embora não sejam critical legal theory, no sentido de que a teoria crítica do direito é crítica também no sentido comum de criticar, né? De criticar a instituição jurídica, de criticar o estado de coisas vigente e tal. Essas teorias, elas são críticas no sentido de que elas assumem esse framework kantiano básico do pensamento jurídico moderno, né? No sentido de que essas teorias, elas pensam os limites do conceito de direito e de como o direito pode ser conhecido. Elas assumem, então, nesse sentido, uma posição interna ao direito que pressupõe um certo tipo de conhecedor do direito. Isso é uma coisa que quem leu e o que aparece no texto da Davis bastante, essa coisa de que o sujeito conhecedor do direito, na teoria do direito moderno, é um tipo bem específico de sujeito, né? É um sujeito pressuposto como engajado internamente e já trazendo consigo certos pressupostos relacionados à juridicidade moderna e a ser um sujeito de direito de um determinado tipo, né? E nesse sentido, uma virada especulativa na teoria do direito teria a ver com se afastar dessa noção de que as condições de possibilidade do pensamento jurídico possam ou devam ser pensadas antes e separadamente do que o direito. Você primeiro teria que pensar ou estabelecer, ou pelo menos pressupor, determinadas condições de conhecimento do direito para depois você poder falar do direito. Que seria uma forma desse correlacionismo, né? Você pensar que primeiro você tem que pensar o sujeito que conhece, e só a partir das condições que o sujeito que conhece tem para conhecer, você pode chegar no conhecimento do objeto. Vocês percebem que tem uma certa coisa de um antropocentrismo nisso, assim, né? Que qualquer espécie de direito, qualquer juridicidade, ela só pode ser conhecida a partir das categorias humanas e é de um determinado humano, né? De um humano situado, né? Em Kelsen é muito explicitamente um sujeito conhecedor do tipo kantiano. Ainda assim, na ideia de continuidade discutida, né? Ainda que se pretenda descontinuar, né, uma determinada epistemologia ou uma racionalidade, eu acabo encontrando, assim, mais escondido, malamente, né, não tão flagrante, né, a mesma forma, a mesma racionalidade, a mesma necessidade em separar, estabelecer procedimento, em determinar a categoria. Em que você diz a mesma? Você está falando de? Você está comparando duas coisas assim? Você está dizendo que você encontra a mesma coisa em relação a quê? Não, eu estou pensando que você está falando sobre correlacionismo jurídico. Sim. Nas teorias críticas, pegando o critical legal theory Eu também. vou chegar nisso, né? É isso? Eu acho que eu estou passando primeiro pelas teorias liberais, né, para chegar nas teorias críticas e dizer por que eu acho que dá para que elas também mantêm, embora elas sejam obviamente críticas aos liberais, né, elas ainda vão estar dentro de alguma espécie de correlacionismo nesse mesmo sentido, né? Em Kelsen é essa coisa, assim, o direito só pode ser conhecido segundo a divisão fato-valor, que para ele é, aspas, não sei se é exatamente essas aspas, mas é tipo uma forma, assim, inerente à nossa maneira de conhecer, né? Que seria uma coisa auto-evidente, assim, que certas coisas são normas, certas coisas são fatos. A gente tem modos de conhecer absolutamente diferentes para as normas e para os fatos, e isso é inquestionável para ele, assim, é uma coisa que já está dada e que, então, de certo modo, para Kelsen, você só pode conhecer o direito enquanto uma ordem coercitiva de normas universalmente válidas e coerentes entre si, né? Aquela coerência que é estabelecida através da derivação de validade da norma fundamental, elas precisam ser coerentes, elas precisam ser
espaço-temporalmente determinadas, né, com um espaço de soberania e de vigência, e elas são normas enquanto dever ser e se aplicam sobre fatos enquanto ser através de coerção, né? Também se ela não tiver coerção, se ela não tiver eficácia, ela também não vai ser direito. Então você já sabe, de certo modo, você já tem nas suas categorias, enquanto conhecedor do direito, você já tem nas suas categorias o que que o direito só pode ser. Qualquer coisa que você for conhecer juridicamente, tipo, o que você for conhecer juridicamente vai ser aquilo. Só porque a maneira de conhecer direito é conhecer algo que é assim, entende? Então, não existe outra maneira de você chegar no conhecimento jurídico. Então, de certo modo, você não está se colocando a questão o que que é o direito. Você está colocando a questão como se conhece o direito. E nisso meio que já está pressuposto tudo aquilo que o direito pode ser. Mas, de certo modo, você também está dizendo que, ao sentar dessa maneira bem kantiana, excluindo a questão do que o direito é. O que que o direito é ou deixa de ser é uma questão metafísica que não interessa a um pensador científico como o Kelsen. O que interessa a ele é só quais são as condições pelas quais a gente conhece o direito e objetiva esse conhecimento de uma maneira que possa ser operacional, né? Até pelo fato de o direito ser uma instituição social que depende dessa operacionalidade. Em Hart vai ter algo muito parecido, mas que ao invés de ser colocado nesse lugar transcendental, no sentido de condições, possibilidade de conhecimento do sujeito sobre o objeto, ele é jogado nos jogos de linguagem que circulam em uma determinada sociedade. E aí a Davis menciona várias vezes o sujeito razoável, o sujeito, não lembro qual é a palavra exatamente que ela cita do Hart, que ele fala, o Hart apela, como uma coisa bem inglesa de fazer, apela a um certo senso comum, assim, né? Qualquer um razoável entende que o direito só pode ser tal e tal coisa, e a regra de reconhecimento, que é a versão dele da norma fundamental, emana desse consenso social, né? E aí a questão fica também, como é que ele já sabe quem é o homem comum e o homem comum já sabe o que é o direito, isso já está estabelecido também, né? Embora o livro dele seja o conceito de direito, ele não está tanto demonstrando o que é o direito quanto pressupondo que todo mundo já sabe o que é o direito e que é só uma... Lógico, né? Ele afirma uma coisa que só podia ser deste pobre, né? Então a questão também ontológica, metafísica do que é o direito não é colocado, só é colocada uma questão sociológica que é meio que tomada por auto-evidente, assim, né? E aí o Dworkin, até a Davis fala que o Dworkin, em certo modo, é mais honesto para ela e que ela concorda com ele nesse sentido, no sentido de que ele considera todo o conhecimento jurídico como necessariamente situado dentro de uma tradição e de uma comunidade, né? Você só pode falar sobre direito dentro de uma tradição. Eu estou dentro da tradição norte-americana liberal, a maneira que a gente vem falando sobre direito é assim, tem uma narrativa, uma série de interpretações, né? O romance em cadeia do Dworkin, que está sendo construído por uma série de juristas ao longo dos tempos. Eu nasci já dentro desse contexto, eu só posso participar dessa hermenêutica, desse círculo hermenêutico e continuar interpretando isso. Existe uma certa honestidade nisso, mas de qualquer forma se mantém dentro dessa correlação em que você só pode entender que seja direito a partir da relação entre um intérprete e uma coisa interpretada. Essa relação já está dada, você não pensa nenhum direito que... Você não tem como sair disso, né? Você está dentro dessa relação interpretativa todo o tempo. O que ele sempre ouve também, apesar de aparentemente ser mais honesto, é que é um jogo, é um sistema de chave fechadura, né? Para cada, vamos botar aqui, sociedade, cultura, etc., só vai existir um esquema normativo, só vai existir um direito, né? Então, assim, você também não consegue pensar ou conceber nada para além daquele espaço que já está ocupado, entendeu? Direito é só aquilo, não dá para você pensar, não dá para você especular, né, outras histórias e narrativas a partir desse mesmo espaço, né? Sim, eu acho que ele introduz, de certa forma, por um gesto um pouco oculto, assim, uma presunção de que existe um certo consenso, uma certa unidade, ou pelo menos uma certa coerência social em torno do que seja direito, como se a sociedade... É uma coisa que eu acho que ficou muito extemporânea, assim, porque é também esse pensamento do final do século XX ali, em que havia esse consenso liberal democrático, até planetariamente, e que hoje em dia, você imaginar que nos Estados Unidos existe uma comunidade de intérprete constitucional,
É difícil, né? Nos Estados Unidos e em vários outros lugares, aqui também. Isso, assim, autoritariamente, ou é uma evolução que o Papa estava dizendo, sim, considero contexto, mas me parece um determinismo. A coisa é que é assim, que veio a ser, sendo assim. Para mim só piora. Eu prefiro Kelsen, eu prefiro Hart ao Borkin, prefiro Kelsen ao Hart. Eu acho que esse devir americano das coisas sempre É tá pior. porque eu vou falar obviamente, mas assim, ele acrescenta um lero-lero que não acrescenta nada, é como se fosse só mais simpático, mas continua de um autoritarismo feroz na formulação da coisa. Sim, supõe que está todo mundo dentro daquela comunidade. Exato, e que é intransitivo. É. Sim. Ronald, é. É filho daquele bicho, coitado. É, não. Eu errei que estou honrado, não. Não, é uma coisa errada, mas nem sei, né? Acho que no mundo tem certas coisas que não são falando de ser tanto, meu querido Deus, assim, certas metáforas, quase inevitáveis. Você olha para a cara da criatura e pensa, meu Deus. Bom, enfim. Não, segue aí, segue. Atende, Acho que já atende passamos o outras coisas. suficiente, porque já temos tempo suficiente para teoria liberal, né? Aí, Vamos lá. voltando para a parte que nós estamos estudando com mais profundidade, né? E que é o nosso tema das teorias críticas, né? E aí também vou passar rapidamente, porque a gente já viu isso, mas tem essa fase marxista e sociológica, né? Que já não tem uma posição interna ao direito, do operador do direito, mas que tem uma atitude crítica em relação ao direito, no sentido em que o marxismo e depois a teoria crítica frankfurtiana, né, Adorno e Horkheimer e tal, tem a crítica, e aí a gente pode pensar na crítica da violência do Walter Benjamin, né, a crítica no sentido de um processo que acontece não na cabeça de um filósofo, mas uma crítica que acontece no social, né, a crítica historicizada, a crítica como Material. movimento material da história, né. E nesse sentido, tem essas coisas que a gente viu, da inseparabilidade do direito da política, né? De uma tematização do poder, do problema do limite do direito. Mas tudo isso, me parece que a maioria do tempo, e até nas discussões que a gente fez, né? Partindo também da ideia de que a gente sabe o que é que o direito é. Né? O direito é isso tudo que está aí, a gente está sempre dentro dele, sob o poder dele, e a gente tem que criticar esse direito, e aí já não é mais no sentido meramente filosófico de crítica, é também no sentido mais cotidiano de crítica, né? No sentido de que a gente quer não só colocar as condições de possibilidade no sentido de, ó, como que eu posso conhecer, mas pensar as condições de possibilidade no sentido de pensar as condições também de transformação, né? O que que é, quais são os mecanismos que fazem com que o direito ser assim e continuar assim seja possível e aconteça de fato. E o que que é, portanto, necessário para que essas condições se transformem e que a gente possa ter um outro direito, né? O Pátio Cannes mesmo pensa o direito do Estado como sempre um caminho em direção a uma abolição do direito em um eventual Estado comunista ou não, ou pós-Estado, pós-Estado não jurídico. Grande condensa, mas da revolução. E nesse sentido. Mas aí, sim, pega esses textos, a gente parte dos mesmos conceitos centrais, né, da questão da acumulação, da centralidade da acumulação, direito, aí, enfim, né, direito como mecanismo ou ferramenta ou dimensão de violência, instrumentação de acumulação. E o direito fica como um grande inimigo, assim, né? Tipo, um malvadão contra o qual é uma coisa, para mim, não tem uma dimensão. Um espaço passado escuro onde você joga a pessoa lá, espanca ela. E ela tem que conviver com isso, esse processo se Tem uma renova. coisa um pouco claustrofóbica, né? Você está sempre fechado dentro da soberania do Estado, o Estado está por toda parte, você não tem como fugir do Estado, no máximo você tem como, de alguma forma, usar o Estado estrategicamente para ir além do Estado. Mas esse é sempre o ponto de partida. Eu acho que tem uma coisa um pouco edipiana nisso, assim, né? Que é aquela coisa de você ficar sempre querendo matar o grande papai, ao invés de você simplesmente ir pensar e fazer outras coisas, né?
E, enfim, é aquilo que eu estava dizendo. Eu não acho que isso signifique que a crítica ao Estado, né, que inclusive as relações estratégicas com o Estado, não sejam importantes, que essas discussões todas que a gente tem lido não sejam importantes e que não continuem sendo, inclusive. É, mas a ideia é se recortar isso com uma coisa possível e de pensar, né, será que existe a possibilidade de pensar outras ideias e outras práticas, outras realidades de direito que não sejam o direito estatal, tal qual nós o conhecemos, né? E que a gente está sempre nessa relação com ele. É, enfim, aí a desconstrução, né, que a gente também viu, e aí dentro do movimento desconstrutivo tende a entrar também as questões interseccionais, né, de raça, de gênero, de colonialidade, ou seja, existe uma fragmentarização dos processos de opressão que já não são mais só questão de classe, questão dos opressores e oprimidos, assim, unidimensional, mas existe uma multi. É, existe uma multidimensionalidade das opressões, e existe também uma coisa mais do texto, né? Da coisa do Derrida de fazer leituras desconstrutivistas do texto. Não é uma questão mais de revolução ou de abolição do poder, mas é uma crítica interna de um poder que sempre vai estar ali e que você sempre vai estar no corpo a corpo com o poder, mas ao mesmo tempo você encontra pequenos espaços de ruptura, você consegue estrategicamente produzir linhas de escape e tal, né? A desconstrução tem uma diferença em relação a essa geração marxista da teoria crítica, mas ela segue sendo crítica, no seu sentido, ela é uma radicalização da crítica. É, eles são detestados pelos marxistas, né? A desconstrução é detestada pelos marxistas, mas ao mesmo tempo hoje a direita chama de como é que é? Postmodern neo-Marxists, né? Porque para eles é tudo a mesma coisa. E é, de certo modo, né? Eu acho que Foucault estava tentando ir mais além numa direção marxista, por exemplo, mas os marxistas não gostam de achar que Foucault é marxista, geralmente, né? Pelo menos os mais ortodoxos. Mas não sei se eles são marxistas, mas eles são críticos, num certo sentido. É isso Sim, que eu quero dizer. tem algum espaço naquele. Eles estão radicalizando a própria crítica, estão fazendo a crítica da crítica, mas essa crítica também é crítica e você vai ficando, de certo modo, cada vez mais imerso nessa coisa da linguagem se dobrando sobre ela mesma e das condições de possibilidade do conhecimento se dobrando sobre a condição, da possibilidade. E fica essa coisa que fez eu não aguentar mais a Derrida, que é que chega uma hora que você pensa, bom, já entendi, todo conhecimento escapa por entre meus dedos, nada sei, mas é agora, né? Tem uma coisa que você acha que sim, tá, você tem razão, eu acho que tá certo, sabe? Realmente. Mas ao mesmo tempo você quer pensar outras coisas também. Você não quer ficar só desconstruindo para sempre. Enfim, eu pelo menos não quero mais, já cansei. É, e aí é que entra, né, dentro dessa certa frustração com a desconstrução, com a crítica, é que aparece essa discussão em outras áreas da humanidade de uma virada especulativa, né? E aí, se o correlacionismo jurídico estava todo o tempo pensando a relação entre a nós, porque assim, essa relação entre sujeito e objeto que aparece no pensamento, na epistemologia, no sentido mais geral, me parece que no direito ela se traduz muito na bifurcação pato e norma, que está ali no Kelsen, que está à sua maneira em toda a tradição moderna do direito, e que corresponde, né, não só fato e norma, como sujeito e objeto, pessoa jurídica e coisa, ser e dever ser, validade e eficácia. O ser deve ser ainda muito presente, né? Sim, tem até um subcapítulo, uma seção da Davis, que é Is Ought, né, que é bem bem fundamental, assim. Acho que dá para dizer que o correlacionismo jurídico é o correlacionismo ser e dever ser, né? Estabelece que é sempre um problema. O problema do direito é como é que as normas vão se relacionar com os fatos, como é que os fatos vão se relacionar com as normas. Inclusive, o próprio problema político-democrático se coloca nesses termos, né? De como que você passa do fato da multiplicidade social, do desejo das pessoas, para uma norma abstrata, geral, que vai se tornar positivada. E como que depois você passa dessa norma abstrata geral positivada para sua aplicação num caso concreto, que o caso concreto nunca se enquadra sozinho na norma. É sempre preciso de um processo de interpretação e é sempre preciso de um processo de enforcement, né? É preciso de uma eficácia real que não está na norma em si, né? Que não emana simplesmente da norma. É preciso de algo mais
para que essa norma tenha força. Explicabilidade, né? Não é necessário, não tem como. É, uma norma não tem como se auto-aplicar. Um dever ser não tem como se aplicar. Só o que pode se aplicar é o plano dos fatos. Então, o problema de como você coteja um dever ser que não tem nada a ver com o fato, ou seja, não tem força, né? E uma força, por outro lado, que não tem nada a ver com o dever ser, ao mesmo tempo você tem que estar todo o tempo passando entre uma coisa e outra, né? Em Kelsen, isso fica muito interessante, assim, porque ele faz essas duas coisas em paralelo, tem uma parte do indizível que fica ali no meio, em silêncio, mas ele está sempre, ao mesmo tempo, fazendo esses dois lados, validade e eficácia, nomoestática e nomodinâmica, parece no Kelsen assim também, que é o direito em abstrato enquanto norma, o direito na sua implementação sociotécnica enquanto processo social. Essas duas coisas estão sempre ali convivendo, é como se fosse uma visão sinóptica, assim, que, né, sinóptica no sentido de duas óticas simultâneas, que mostra esse movimento meio paradoxal do direito moderno. Aí Derrida ali, no Força de Lei, ele meio que fica mostrando como isso tudo é bizarro e paradoxal. Mas ainda fica nessa, porque tá, eu já vi que é bizarro e paradoxal, mas enfim, como o Deleuze e o Guattari também dizem, ninguém nunca morreu de contradição, né? O fato do direito moderno ser todo feito de contradições não faz assim, de forma alguma que ele pare de operar exatamente da maneira como ele opera, é através das contradições dele próprio que ele opera, né? Então, o fato de você ficar eternamente ali mostrando, expondo e denunciando as contradições do direito em si mesmo não impede o direito de ser o direito e de operar da maneira como ele opera. Então, a ideia de um pensamento especulativo do direito seria não tomar a correlação, por exemplo, no caso ser e dever ser, ou sujeito-objeto, pessoa e coisa e tal, como um dado, como uma condição do conhecimento jurídico, mas sim se colocar isso como algo que precisa ser explicado. Você precisa entender como que isso emerge, porque isso tem que ser construído de alguma maneira. O direito não só parte dessa construção, como ele historicamente corresponde, genealogicamente, o direito moderno corresponde à emergência dessa bifurcação enquanto algo que existe não só nas nossas cabeças, mas como uma instituição social que se autorreproduz e se realiza forçosamente sobre os corpos. Humanos e não humanos, né? Então a ideia seria que uma teoria especulativa colocaria a questão o que é o direito de uma forma direta, não mais como nós podemos conhecer o direito, não mais o que que é o direito de acordo com os jogos de linguagem que estão incorporados nas nossas sociedades, ou no nosso senso comum, não mais o que é o direito dentro de uma determinada tradição interpretativa dentro da qual nós estamos jogados, mas sim simplesmente o que é o direito. E aí acho que a Davis coloca muito bem que essa questão que é o direito não deve ser entendida como um retorno a uma ideia dogmática e pré-crítica de direito natural, como se existisse, seja na vontade divina, seja na natureza das coisas, seja na natureza humana, uma única ideia verdadeira do que é o direito que nós vamos acessar utilizando da nossa razão todo poderosa ou através de alguma espécie de revelação automática do que seja o direito. Não existe o que é o direito em geral para todas as situações. E aí vai ser o que vai entrar muito na sua discussão depois do direito espacializado, que a Davis já traz, tem uma parte também sobre espacialização, né? Que aqui o que faz com que essa virada especulativa que volta a falar sobre o direito em si mesmo não recaia nesse dogmatismo pré-crítico é justamente a localização, a contextualização de qualquer ideia de direito. Ou seja, você fala sobre o que que o direito é ele mesmo, mas não é o direito em geral, em sentido absoluto. É um determinado direito, um determinado tipo de juridicidade, de relação nômica, que se desenvolve em algum contexto espaço-temporal determinado, né? Então, não é uma ideia de que, bom, então nós vamos colocar a questão metafísica do que é o direito, nós vamos responder, nós vamos descobrir o que é o direito em absoluto, né? É uma coisa que é sempre situada e que, portanto, ela vai ter que estar sempre ligada também a determinado tipo de prática, a determinado tipo de experiência, né? Não é uma coisa que se coloca no mundo só dos anjos, né? Tem uma citação da Davis aqui que eu peguei, que é: talvez a dificuldade não seja tanto com a questão, né, o que é o direito, mas sim com a história da sua interpretação, que sempre apontou, de fato, para um determinado tipo de resposta, geral, essencialista e definitiva.
para ela, Davis, a questão se, a questão se mantém importante, mesmo que não seja mais possível imaginar condições nas quais ela poderia receber uma resposta definitiva. Então, o conceito de direito da Davis, o conceito ilimitado de direito dela, é multiescalar e multiperspectival, ou seja, são sempre juridicidades que aparecem em uma determinada escala, né? Ou seja, em uma determinada ordem de grandeza, uma determinada localização, espaço-temporal, e multiperspectival, ou seja, sempre um determinado ponto de vista sobre o direito, né? E aí é importante, né, a discussão que a gente teve semestre passado sobre o perspectivismo do Viveiros de Castro é interessante nesse sentido, né, entender que essa multiperspectiva não significa que você tem várias maneiras de conhecer que vão construir o objeto, porque você estaria com uma perspectiva correlacionista. Essas perspectivas, elas são inseparáveis dos seus objetos, né, os mundos são perspectivais neles mesmos, não são diferentes perspectivas sobre um mundo, né? Nem diferentes perspectivas sobre uma coisa inconhecível, são diferentes perspectivas que constroem na sua interface a própria realidade do mundo e do direito como coisas co-constitutivas também, do espaço e do direito como co-constitutivas, como vai aparecer também no Filipópolos Mihalópolos. Eu acho ótimo, você vai ser horrível para a apresentação, que cada vez que você vai dizer o nome do anjo, vai ter que chamar de Andrés, fazer a íntima, e chamar de Andrés, ou falar o autor, porque falar cada vez Filipópolos, Mihalópolos, ninguém merece. Deixa eu ver aqui o que mais. Isso aqui eu já falei. Bom, isso seria o sentido filosófico mais de especulação, embora a gente já tenha tocado um pouco no outro sentido, né? Mas aí o segundo sentido, em que se fala de uma virada especulativa, é um sentido mais cotidiano, em que criticar significa simplesmente mandar conta, né? Falar, tipo, isso aí é uma porcaria. Que aí a crítica ao Estado e ao direito moderno não seria uma questão de, tipo, precisamos estabelecer melhor quais são as nossas condições de possibilidade de conhecimento, uma questão de, tipo, como é que a gente faz para transformar essa realidade, né? E aí a ideia cotidiana de especulação que se opõe a essa ideia de crítica é uma ideia de que, além de você criticar tudo aquilo que está aí, né, existe também uma necessidade hoje de inventar outras coisas, de imaginar outras coisas, né? Imaginar outros futuros, outros tempos, outros espaços possíveis, além daquele que a gente está vivendo. E eu acho que isso vem muito como consequência também das urgências do nosso tempo, né? E aí tem duas que eu acho particularmente interessante de ressaltar, que são a crise tecnológica e a crise climática, né? A gente vive uma aceleração dos processos tecnológicos que estão sendo disruptivos em relação a todo tipo de instituição social, política, tanto do próprio tecido social, das relações entre as pessoas, né, quanto das formações institucionais, quanto da própria construção dos conhecimentos, né, construção de um mundo objetivo compartilhado pelas instituições científicas e tal. Tudo isso está sendo, né, rapidamente, está sendo transformado de uma maneira tão rápida pelas novas tecnologias que a gente não está tendo tempo de constituir uma outra institucionalidade, seja política, seja de conhecimento, para estabilizar de novo esses sistemas antes que eles entrem numa espécie de crise de apocalipse interno, assim. Autocolapso. Então, eu acho que tem uma diferença muito grande entre o que a gente está vivendo hoje e 20, 30 anos atrás, no sentido de que tinha momentos em que a teoria crítica, o pensamento crítico, se via dentro de uma sociedade que parecia que ia continuar sendo sempre do mesmo jeito, né? Você está dentro desse fim da história em que a democracia liberal venceu e vai continuar se auto-reproduzindo para sempre, o capitalismo vai continuar se auto-reproduzindo para sempre. Tem aquela história, aquela frase do Jameson que todo mundo adora citar, que é mais fácil imaginar o fim do mundo que o fim do capitalismo, né? O realismo capitalista, né, que é um conceito que eu não gosto, mas está na moda do Mark Fisher.
de que não existe alternativa ao capitalismo, né? Aquela frase da Thatcher também, e ao Estado e à democracia liberal, etc. Parecia que tudo ia ficar sempre daquele mesmo jeito, que não tinha escapatória. E agora eu acho que a situação é muito diferente. Agora, o difícil é imaginar que qualquer coisa vá continuar como está, né? É difícil imaginar que a sociedade que a gente conhece consiga continuar existindo do jeito que ela existe por muito tempo, tanto por causa da disrupção tecnológica, quanto por causa da catástrofe climática e, sobretudo, pela conexão entre as duas coisas, né? Porque não só a gente tem um relógio contando da crise climática, como a gente precisando de uma capacidade de tanto de realizar para nós mesmos a realidade da mudança climática, do ponto de vista epistêmico, quanto de tomar decisões políticas, coletivas e organizacionais para racionalmente nos posicionar em relação a esse processo, né? A gente está menos capaz do que nunca, né? A gente está completamente incapaz, seja de concordar epistemologicamente, seja de nos agenciar politicamente, para lidar com isso, em grande parte por causa dessas disrupções tecnológicas, né? Então, me parece que se torna um pouco desinteressante você ficar criticando um sistema de coisas que ele próprio já está se autocriticando e desabando sobre si mesmo, e se torna mais urgente do que nunca você imaginar outras possibilidades, imaginar mundos possíveis, imaginar ideias de direitos possíveis, imaginar formas de convivência humana, não humana, formas de conhecimento outras, porque você não vai ter como inventar elas do nada depois que você já não tiver nada embaixo dos seus pés. É melhor você já ir começando a pensar e aí navegando as coisas em direção a algum futuro possível, né? Então, acho que aparece também, né, a necessidade de especular sobre relações entre direito e tecnologia, entre direito e ecologia, entre direito e outras cosmovisões, outras maneiras de pensar que não a moderna ocidental, como uma maneira de produzir outros mundos possíveis, porque a gente está num mundo que ele próprio está naufragando, né? Então, a crítica, acho que já vai ser até meio hipócrita da minha parte se eu seguir dizendo que ela é muito importante, porque eu acabei de dizer. Não, mas em certos contextos eu acho que ela ainda é importante, mas eu acho que a especulação se torna um suplemento muito indispensável e urgente à crítica. Eu acho que a especulação é muito importante, porque vai me dar em conta a pergunta que os outros isso, existe, porque sou dos outros que têm força, que foi assim por algum tempo. Então, com a especulação, a gente vai buscando os princípios fundamentais do direito. E isso vai levar também em conta a possibilidade de, como dele da palavra, de fazer uma desconstrução daquilo que existe, para encontrar uma saída que pode ajudar não somente do ponto de vista internacional, mas do ponto de vista local. Isso, a expectativa também mostra que o sujeito do direito é sempre um sujeito situado, limitado, no sujeito cultural. Então, a cultura nem é a mesma no mundo inteiro. A cultura é sempre particular. Então, o direito não pode, depois que ele for contra o direito internacional, o direito. O direito é sempre um direito situado, um direito cultural, um direito fundado sobre a cultura, sobre ao um conjunto de conhecimento das pessoas num lugar atual. Isso eu acho que não compreendo. Vou tentar não pisar no espaço do próximo texto, que é isso, né? Assim, Não, já acho que podemos sim. fazer uma, já Eu podemos ir acho que transicionando, né? Pode misturar, pode misturar. é aí que está o texto de perspectiva, sobre justamente o que você comentou com a colega de. Essa questão da espacialidade, como ele já vem escrito no próximo texto, eu acho que ela, de fato, nos ajuda a perceber, já discordo o que eu vou dizer, né? Esse momento da promessa, assim, a crítica é super importante,
Mas o que vem depois da crítica? O que precisa vir depois da crítica? Aquela ideia de teoria e prática e tudo. É, eu acho que o especulativo é esse espaço onde eu consigo, minimamente, conscientemente ou não, e aí é interessante isso também, romper com essas categorias canônicas e com a forma como elas constroem todo o conhecimento que vem, conhecimento e prática, até, né, como. Eu acho que é aquele espaço que a gente precisa mesmo para de fato pensar outros mundos aí, como tipo, Mineiros, tudo mais. Então, assim, Sim. eu acho que a nós nos causa, oportuniza romper um tanto com essas amarras da própria sociedade científica, não aquela sociedade do 18 e 19, não, uma outra racionalidade que bebe da mesma fonte, né? Que fala assim, ah, você compra tudo direito, você compara, pensando, falou direito internacional, fico pensando muito no pessoal do direito comparado faz, né? Ou o que acha que faz aqui no Brasil, sobretudo, né? Alguns ministros aí que vão lá, pegam um conceito alemão e falam, é isso, responsabilidade, quer dizer, isso é alemão e é assim, tá? Quando, na verdade, depois se mostra completamente viável e praticável, né? Então, acho que o espaço especulativo é antes uma opção que demanda da investigação honestidade. Então, assim, olha, a partir dessa fronteira, a figura da partir dessa Dadonibaba, essa turma aí, a partir do momento que você cruza essa fronteira, vira esse espaço de tudo ou nada, entendeu? Eu acho que a partir do momento que você consegue, de fato, perceber isso, você tira um peso e assim esse peso volta como responsabilidade, né? Na construção do esforço investigativo. Mas eu não quero. Não quero entrar no projeto. Pode confundir a cabeça. Pode ir, pode entrar. Não, vamos lá. Vamos lá, seguiu. No meu país, a primeira, a gente fala assim do colonialismo, do neocolonialismo, o tempo todo. Mas eu acho que se a gente não fizer atenção, a gente vai ter sempre pensar, sem saber, fazer uma autocolonização cultural. A gente está falando aqui sobre o peixe, dos americanos, do peixe. É uma maneira de fazer uma auto-organização, do ponto de vista epistemológico, do ponto de vista cultural. E também a gente vai deixar essa ideia de que o sujeito é uma identidade, uma entidade. Não uma entidade fechada, sempre aberta. Então, tem uma possibilidade de conservar a sua cultura, a sua identidade, a sua personalidade, mas uma personalidade sempre aberta sobre o mundo. Tudo isso, quando o presidente Guarino do G6, eu ouvi a gente falava, o presidente Lula fugiu do Zelensky, mas quando Lula falou, eu entendi que a gente queria o direito americano seja sempre um direito internacional. O ponto de vista americano seja sempre aquele. Mas a reação do. Eu não sou do Lula, mas estou analisando do ponto de vista científico e psicológico. A reação dele ficou muito bem para mim, porque ele confirmou. Ele pensa a partir de uma cultura, de um estado, de um lugar diferente do lugar americano. A gente deveria fazer o mesmo, quando a gente discute a ciência, a sociologia, tudo isso, é importante conservar isso. Eu sou situado um finito, um sujeito finito, situado. E precisa defender a tua poder. Posso fazer uma pergunta? Eu não queria te atrapalhar ainda. Atrapalha, você está me dando.
É porque eu não sei se pelas leituras que a gente fez essa semana, que são já textos que introduzem uma perspectiva decolonial, do perverso, já tem toda uma. Isso eu estou falando da aula de terça-feira. E aí eu fiquei, por ignorância minha, evidentemente, sem saber onde é que entra essa perspectiva decolonial na especulação. Ou ela não tem nada a ver, são dois paralelos. Enfim, foi uma confusão que eu fiz. Sim, a ver. Vou tentar responder as duas coisas ao mesmo tempo, porque eu acho que tem a ver, né? Essa coisa de você pensar, em primeiro lugar, que bom, a gente não precisa partir, né? Vamos partir da hipótese que a gente não precisa partir sempre da ideia de que a gente sabe o que é o direito, de que o direito é a ideia ocidental do direito ligado ao Estado-nação, que o direito internacional é o que a gente sempre entende que o direito internacional é, né? Que é essa coisa contratual estabelecida entre esses Estados-nação e que, de certa forma, constitui certas instituições supranacionais contingentemente em alguns contextos, né? É até interessante que a Davis, em alguns momentos, se refere, em dois momentos no texto, eu acho, ela se refere a como o Hart, como um dos representantes dessa visão que ela chama de metodologicamente estatista, né, estatismo metodológico, que ele coloca tanto o direito primitivo, né, não moderno, por exemplo, direito indígena, né, quanto o direito internacional, como coisas que não acederiam a ser realmente direito, porque justamente não é essa coisa unificada, né? E aí o direito internacional só conseguiria ser à medida em que ele é pensado, na verdade, como supranacional, né? Como se fosse uma grande norma fundamental Federação Global. que encompassa todas as outras, que como que em certos momentos coloca na tentativa dele de aplicar a norma fundamental ao direito internacional, no final lá da teoria pura do direito de 1960. Isso tudo parte dessa perspectiva correlacionista, metodologicamente estatista e, portanto, eurocêntrica ou ocidental-cêntrica, né? Uma coisa que emana dessa possibilidade da teoria especulativa, especialmente à medida em que ela se conecta a essa questão do espaço, essa questão dela ter que ser sempre situada e sempre partindo de uma perspectiva, é que você não precisa partir desses pressupostos metodológicos para pensar o direito, e, portanto, você pode partir de outros lugares para pensar o direito, né? E isso cria justamente esse multiverso jurídico, né? Até me lembro onde é que eu vi recentemente, mas, enfim, aparece muitas vezes a citação de uma frase que é dos zapatistas, que é um mundo onde cabem muitos mundos, né? Que é uma frase decolonial. Essa ideia do multiverso tem uma dimensão de decolonialidade. Textos. Dessa outra disciplina de vocês, mas aqui. Ah, dessa aqui. Porque aparece direto essa frase. Então, tem essa dimensão decolonial na ideia de um multiversalismo, né, jurídico e nômico. Nômico em que sentido? Né? Nesse sentido de que a ideia do nomos, como ela aparece no Carl Schmitt, é por isso que eu gosto do conceito de nomos do Carl Schmitt, ela pretende ser não moderna no sentido de que ela pretende não separar nomos e physis. Ele quer um conceito de nomos que não se opõe a physis. Isso leva, né, a um certo perspectivismo no sentido de que você não tem só uma única natureza, um único mundo natural sobre o qual diferentes culturas têm diferentes direitos. Aí você teria um multiculturalismo e um pluralismo jurídico cultural meramente, né? Se cada direito constitui também um mundo e você não separa as diferentes ordens dos diferentes mundos, isso significa que um multiverso jurídico é efetivamente um multiverso cucu, é uma incomensurabilidade de mundos e você não pode ter esse consenso, né, esse consenso planetário de que existe um só mundo, que é o mundo do capitalismo liberal globalizado, blá, blá, blá. Outros mundos também são válidos, outras cosmovisões também são válidas, né? São igualmente válidas. E no semestre passado, quando a gente discutiu o perspectivismo ameríndio através do Frias de Castro, tentou cotejar isso com o direito, era um pouco uma tentativa de encontrar um ponto de partida outro, a partir do qual o direito possa ser pensado, que não seja esse europeu moderno ocidental, né? Próximo encontro, eu acho, se não me engano, é justamente sobre
outras perspectivas não modernas, não ocidentais sobre o direito, que a gente vai ler o Aaron Mills, que é um pensador indígena do Canadá, que tenta pensar o constitucionalismo da cosmovisão do povo dele, e a Kristen Anker, que trabalha com antropologia para pensar também pensamentos jurídicos influenciados por cosmovisões indígenas. Então, a interface seria essa, seria que aqui a gente ainda está lendo autores brancos ocidentais, embora a Margaret Davis, ela sendo australiana, ela tem uma proximidade lá com os movimentos indígenas da Austrália. Ela, inclusive, quando na nossa reunião lá que a gente fez com ela, a primeira coisa que ela diz é: eu peço licença aos ancestrais por estar falando aqui do território do povo tal. Assim, ela tem, e ela diz que ela se influencia muito pelas cosmovisões dos povos indígenas lá da Austrália, mas que ao mesmo tempo, por uma coisa de não querer falar por ou pretender acessar de alguma forma essas cosmovisões, ela prefere reconstruir o pensamento dela a partir de elementos ocidentais, mas ela está olhando para isso de alguma maneira, assim. É uma estratégia diferente da estratégia do Viveiros de Castro, que tenta entrar numa interface propriamente nomeando, assim, né, dizendo: eu tô entrando numa interface perspectival ontológica com uma determinada maneira de pensar. Ele diz uma coisa de que se a, como é que é que a antropologia era a filosofia com pessoas dentro. Ele adora inversões, então é uma inversão de uma fase de outra pessoa, que é essa coisa da filosofia com pessoas dentro, né? Então, eu não acho que uma das estratégias seja melhor do que a outra. Eu acho que são maneiras diferentes de fazer a interface de modos de pensar, né? Porque ela, de certo modo, ela está sendo influenciada, está reconstituindo de outra forma, está acknowledging esse processo, mas ao mesmo, enfim, outra maneira de fazer, né? A Kristen Anker já faz essa outra estratégia mais próxima do que a gente estava fazendo via Viveiros de Castro, que é através da antropologia tentar fazer interface com pensamentos não ocidentais, né? Mas, enfim, respondendo a essas duas questões, eu acho que a diferença está aí. Existe um certo. Eu até tenho até uma apresentação que eu fiz num evento sobre pós-colonial, decolonial, que eu meio que estabeleci essa distinção, assim, que é que eu acho que tem uma coisa do pós-colonialismo, que é mais ligado ao pós-estruturalismo, pós-modernismo e tal, que é mais uma crítica imanente da modernidade, uma desconstrução da modernidade, que aí tem a Gayatri Spivak, que é muito derridiana, né? O Eduardo Said, que fala do orientalismo como um ponto de vista ocidental sobre o não ocidental. Isso seria mais o pós-colonial, que corresponde, de certo modo, ao pós-estruturalismo, à pós-moderna, à desconstrução. E aí eu acho que o decolonial, ele pode ser pensado mais como essa tentativa de partir de outros lugares, ou o anticolonial também, que tem se falado bastante, né? Mais como essa parte de outros pontos de partida, né? Começar em outro lugar, pensar a partir de um outro lugar. Tem alguma outra perspectiva? O pensamento estimativo, eu acho que fundamentalmente é filosófico. E a filosofia tem essa especificidade de considerar que cada pessoa tem um pequeno filósofo, que cada pessoa tem a possibilidade de se questionar. Na filosofia, o mais importante é a questão. Por quê? Por que isso? Então, quando a gente questiona e pergunta, tem a possibilidade de pensar sobre isso, o que existe, e pensar também sobre si mesmo. Então, quando você pensa, você pergunta, você pergunta a partir do seu lugar. Então, se você deixar perguntar a partir do seu lugar, do seu lugar onde você é plantado, seu lugar natural, então você pode virar uma forma de colonialismo. Você vai pegar o pensamento dos outros, deixar o seu pensamento, o seu modo de pensar, para começar a pensar como o outro. Isso via diretamente um tipo de colonialismo, um colonialismo cultural. A gente está vivendo isso na África. Tem gente que acha que a vida, uma boa vida, é viver como os americanos, como você seria na França, não? Como você está pensando assim,
você deixa o seu pensamento e não você se coloca num processo de subjetivação ou objetivação, e você se coloca também no pensamento num processo de autocolonização. Acho que tem uma ligação. Porque é uma fronteira. É uma barreira muito tênue, entendeu? Isso aí assim, é um pouco forçado da minha parte, porque eu não sei se todos os decoloniais necessariamente vão achar que tem a ver com isso, entende? A minha visão está tomada, né? Passar por cima um pouco desses espaços, essas caixinhas, entendeu? Tipo, é de fato na caixa, depois a gente ordena a caixa como se fosse uma grande linha de produção. Em regra, assim, a gente já corre o risco de se valer desses esquemas para se organizar antes de mais nada. Mas já voltando nisso, porque você percebe esse espírito aqui, né? Você consegue perceber textos dela, né, que são críticos, pá, e textos que flertam com o especulativo, assim, porque pensam outras formas associativas, por exemplo, e fala como é que isso vai bater lá na justiça. Eu acho que a fronteira é bem porosa, né? Pelo que você for pegar, sabe, o Dousinas, ele já estava também falando de, tipo, uma concepção restritiva de direito, que tinha que ter uma concepção expansiva. Já tinha uma coisa ali que já ia nessa direção do Law Unlimited, de alguma forma, naquele texto que a gente leu do Dousinas e do Gary, né? Tem várias coisas, até por estar lendo aqui dentro da disciplina, já com isso em mente, todo o processo eu fui também percebendo pontos especulativos já na teoria crítica, assim como também tem pontos críticos na teoria especulativa, nesse sentido que eu falo também de uma certa continuidade. Mas é bem o que você falou, eu acho que a gente faz essas distinções também como uma forma de navegar as coisas, né, como uma forma de se orientar no pensamento, mas elas são Desenhar essa sempre relativas, topografia do pensamento, né, assim, mas tá? elas Mas devem ser entendidas como eu relativas. tenho a impressão de que no direito tá, assim, impressão pela literatura que a gente vai esbarrando ao longo do caminho, né? De que o especulativo ainda tá meio que no porvir, assim, especulativo mesmo, assim, do direito, não é da antropologia, não é da sociologia, não, do direito em si. Pensar o direito de forma especulativa para a gente ainda dói muito. Dói, porque assim, você vem do ser para ser. Você vem. Não é à toa que o texto da aula retrasada, da Denise, ela começa com os três pontinhos da ciência política. Entendeu? Eu fiquei no começo desse jeito, Keep começou com walking. esses três. E realmente ela consegue tirar um coelho da cartola enorme, entendeu? Mas é isso, acho que no direito ainda está mais amarrado. A Denise é Entendeu? interessante porque eu já vejo ela como, em grande medida, tanto que eu usei ela um monte na minha tese, assim, eu acho que ela já está, de certo modo, nesse campo especulativo, mas ela participou da minha banca, né? E quando eu estava, enfim, ela falou dessa crítica, né? É uma geração desconstrutiva, crítica e tal, ela se colocou nessa geração, como dizendo, ah, tipo, eu entendo que você está me criticando aqui como parte dessa geração. Eu não estava pensando assim, né? Mas, ao mesmo tempo, ela faz muito esse trabalho de, tipo, né, se eu vou criticar, se eu vou falar da questão do direito da raça, por exemplo, eu vou. Cada vez ela volta em Kant, volta na Essa tradição necessidade toda, de né? voltar. Tem um trabalho do conceito Que é que é muito importante. Eu acho que o que ela faz é incrível em relação a isso. Assim, acho que ela tem uma envergadura teórica absurda ao fazer isso, mas ao mesmo tempo, depois que ela fez, depois que um tanto de gente já fez, chega uma hora que não tem que cada pessoa que chega vai ter que voltar em Até ela Kant, fica blá, muito mexida. blá, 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 senão quando a pessoa for chegar lá na questão do indígena, não sei o quê, a pessoa já tá morrendo de velho, os indígenas já não existem mais, já acabou tudo, né? Tipo, tem que agilizar Eu vejo agora. que ela fica muito mexida. Não quer dizer que ela é muito parada, assim, ela fica mexida. Sim, Assim, mas você depois que vai. ela tá mexida, ela já fica perto e já tá na hora de você plantar alguma coisa ali. Exato, você Não vai adianta você seguir precisando mexer. mexendo. Sim. Parece que o avanço, a gente não consegue avançar ainda. E eu vejo já nesse espaço especulativo um desprendimento maior
desses cânones, entendeu? Um afastamento, assim, para não importar esse cordão umbilical, vamos tentar pensar a partir de outros, É. Eu acho que isso é uma perspectivas. coisa que o Vives coloca que é interessante, assim, que é de dizer, existe uma certa coisa num certo pensamento pós-colonial, por exemplo, de ficar sempre colocando que toda visão que o ocidental tem sobre o outro é, na verdade, uma projeção das próprias categorias ocidentais, porque as condições de possibilidade do conhecimento constroem um objeto que faz você ficar num jogo de espelhos que, no final das contas, ele coloca que é a coisa mais narcisista possível, né? Ele diz que ele Ele gosta... precisa ser mais. Ele disse que ele gostaria de fazer um escrever um livro que se chamasse O Antinarciso, né, comparando com o Antiédipo do Deleuze e Guattari. Que ele vê nessa crítica ocidental ao próprio Ocidente, que diz: ah, você acha que você está vendo o outro, mas na verdade você só vê essas próprias categorias, é uma maneira perversa de você se fechar numa coisa narcísica e só olhar para você mesmo e não olhar para mais nada. E como ele coloca que a própria realidade é porosa e que os mundos se atravessam, né, por mais que exista um perigo sempre de você, né, projetar as suas coisas narcísicas no outro, né, existe de fato esse procedimento do ocidentalismo, do orientalismo, né, de ver no outro seja uma reflexão de você mesmo, seja simplesmente o seu oposto, né, projetar simplesmente uma ideia de oposto a você, que aí às vezes é bom, às vezes é ruim, né? Às vezes é negativo, tipo, ah, eles são selvagens, brutos e não civilizados. Às vezes é tipo, nossa, eles estão em harmonia com a natureza, eles são ecológicos, eles não sei o quê. Os dois são dois lados da mesma moeda, que tipo, você só pensa o outro a partir de você. Isso é de fato uma dinâmica que existe. Mas se você coloca essa dinâmica como absoluta, como significando que simplesmente eu não tenho como pensar nada que não o pensamento ocidental, você está dando um álibi para você mesmo para seguir reproduzindo a mesma forma de pensar Eu para acho que sempre. o que eu acabo de falar, assim, né? Fica estéril, né? Essa ideia de que a imagem refletida pura, né? Você apaga, você apaga o outro. E a crítica acaba sendo um tiro no pé, assim, sabe? Acaba prestando de serviço, porque, mais uma vez, ela repisa essas imagens e vai petrificando, e vai dando cano, né? É, e aí você fica lá se chicoteando, nossa, eu sou horrível, eu só enxergo a minha própria imagem. Continua nesse ciclo. É. É. Acabando do que assim, no pós-colonialismo, eu, para me acalmar, eu penso que o pós-colonial ele debate, ele critica e ele está ali em cima. O decolonial, ele descola. Vamos inaugurar uma outra coisa, que nem o nosso autor aqui, Guerequina. Então, que assim, inclusive, muito animado sobre algo, sobre mover. Eu tinha uma expectativa assim, gente, do direito espacial, o que será isso? E é literalmente sobre direito espacial, mas lido numa chave meio inédita, que não é para a gente estar o tempo todo no espaço, e nunca estamos descolados do espaço, mas estamos sempre habitando, e eu adorei isso, uma abstração concreta, como o direito é. Então, o fundo é espacial, o espacial e o direito. Eles são irmanados categoricamente nessa, digamos, transição tetão. Ele opera uma coisa maluca e subversiva, cognitiva, de dizer: olha só, minha gente, não é sobre elementos materiais. Não é a terra, não é jurisdição. Tipo assim, aqui é a mesa de Dani, é a minha mesa. Não é sobre isso. Porque isso é uma leitura não só preguiçosa como acomodada. Não é as nossas metáforas queridas, que são inevitáveis, porque a gente vai falando de ideias e é impressionante como a gente fala, se desloca, incorpora, que transforma, que você vê o que é um ângulo. É interessantíssimo como Andréas, Andréas me despertou para esse vício imagético. Né, um vício de figura de linguagem, que é estar no espaço sem dar quais são os corpos na materialidade. Né? Assim, e é interessante que tem uma hora tal que ele chega no Derrida, ele chega no Latour, assim, essa pauta, essa agenda da materialidade climática, do sofrimento mesmo do corpo, da carne do mundo, para ser bem concreto, e também ele quer habitar o mundo.
Eu adorei descobrir que ele também é meio artista, meio poético, meio performático. Naquela fala dele lá no, na Federal de Minas, ele agradece uma hora a tradução do português da obra dele. Você já viu falando? Não, não vi, não vi. Ele Quer falou dizer, eu disso. vi ele falando em outros lugares. Mas aí ele falou uma coisa fofa, ele falou assim: ah, gente, a minha portuguesa não vai escrever em português porque se chama a palavra parangolé. E isso me fez presumir que ele não só conhece o trabalho do artista Hélio Sem Siga, dúvida. como ele está ligado no rolê da Elisa Clark, que também é outra pessoa que bota o corpo para jogo numa situação, e aí vamos renovar, decolonizar o nosso pensamento analítico-crítico. É interessante como o direito não deixa de ser direito, é um jogo fora do direito, o direito tem que habitar a liberdade. O direito tem que se ocupar, tem que aterrar em parâmetros que não vão descartar o espaço. Não é dizer assim, agora, a gente, a partir de agora, a gente vai incorporar a questão espacial. Não se preocupe disso, a gente vai se dar conta, como se fosse uma outra episteme, pelo menos no meu entendimento. Tem uma hora aqui, inclusive, para eu pedir ajuda do meu professor, agora, eu não entendi, é que chegou lá no visual, Não, assim, tá, você tira. Tirou, e aí, filho? eu ia dizer para você que eu estou aqui com a esperança de que você vai me explicar o André, porque até hoje eu não entendi o André. Eu até gostei que você goste dele, porque é importante ter alguém que goste, porque eu tenho um problema com o pensamento do André. Assim, o jeito que ele procede não funciona para mim. Eu não entendo o que ele está fazendo. Eu acho que ele está falando qualquer coisa e eu fico tentando tirar alguma coisa. Que é uma coisa que eu não esperava. E quando a gente vai ler as teorias críticas aqui na nossa disciplina, a gente está habitando, já tivemos aula, parabéns, né? Em que a gente está habitando um exercício de abstração que dá voltas sobre si mesmo. O pensamento de Derrida, por exemplo, eu sinto que ele está no tono, mas eu sigo atrás, ok, eu sei mais de Andréas. Começa a falar deles, vamos supor que a gente está dentro de uma sala toda vermelha, que é ali toca, sabe o que? Ele pauta a gente, ele pauta, ele interpela, ele diz assim: olha só, não se trata de você falar de uma materialidade, do direito de estar na materialidade, mas também ele tem essa virada espacial, eu entendi. E isso me seduziu e me contemplou, foi suficiente, de que trata-se de uma fruição do nada do presente, do presente, de uma materialidade que não precisa ser cognoscível, mas ela não pode estar fora do jogo. Por isso que eu falei em uma das minhas provocações, que não tem dentro e não tem fora, é como se a gente estivesse num durante. Durante, o que o durante é para o tempo, Andrés fala do durante para o Muito espacial. interessante isso, na discussão essa do Viveiros de Castro, lá dessa disciplina que ele está dando esse semestre, que ele está dando uma disciplina sobre espaço, né? Até pensei em botar o Andrés para ele. É, está tendo muita conexão assim com. Não, para mim está sendo muito interessante, porque conecta muito com a discussão que eu estou tentando fazer a partir do Schmitt com o perspectivismo, assim. Né? Tipo, para mim, direito e espaço é o Schmitt. Eu acho muito estranho que o André, nesse texto ele cita, porque esse texto é mais antigo, esse texto é de 2009, mas no livro depois, o livro do Spatial Law, que é o fruto disso aqui, final, assim, ele simplesmente tirou todos os resquícios de Schmitt. É um preconceito contra os nazistas. É, o André é grego. Terra, ele está ficando na academia dos ingleses. É que eu acho que é mais interessante para mim estar dentro dessa relação problemática, assim, de você ter que passar pelo Schmitt e ter que se diferenciar dele, do que você simplesmente fingir que ele não está lá. É, eu acho que não é para. Tanto que aqui ele cita, nesse texto ele citou. Não é que ele não passou pelo Schmitt. É meio inevitável, a gente pode dar o salto que quiser. Eu, na minha pesquisa, com certeza, estou vendo cada um homérico, porque eu tenho território, metáforas espaciais sempre, forever. Eu tenho território compartilhado e para estar um passo a passo. Carl Schmitt está na sala ainda.
É, mas só para não deixar passar, Não, você mas... estava falando da duração, Isso. na aula, exato, na aula do Viveiros, ele fala justamente disso, assim, ele está interessado numa concepção de espacialidade que esteja para o espaço como a duração do Bergson está para o tempo. E ele até também fala com Spinoza aqui, que ele fala assim, aquela coisa de perseverar sendo você mesmo e tudo que não é você, você distinto de tudo que não é você, sendo você mesmo, está quase o 17º parte dele, mas assim, não é, está sendo, estamos sendo. Mas assim, quando ele traz junto, não é equiparar, não é comparar, não é conjugar, não é atravessar, ele junta. Porque estão indissociados. Parece, né, de uma coisa óbvia, mas a gente separa. E o direito tem esse vício, o meu direito, com as minhas limitações. Eu estava habitando, se bobeou, ele sobe, que nem um balão, ele descola do real, da materialidade, e ideia. Não, puxa de novo. Puxa de novo. Acho que as chaves. Apocalípticas, climáticas, tecnológicas. A gente está dobrando um cabo fora. De vez em quando eu acho mesmo que a gente tem uma questão com a tecnologia que a gente não consegue ver, que nem, eu não sei se essa imagem é do vídeo, mas uma imagem que quando o Ford passou a vender automóvel para o público em geral, o mote da publicidade era dizer que era um meio de transporte mais limpo, porque não tinha cocô de cavalo na rua. Esta era a perspectiva naquele momento. Como que aquelas pessoas viam e sabiam? Nós estamos vendo e sabendo sem nos dar conta do tipo de poluição cognitiva que essa profusão produz, ou da hiperestimulação. Já tem várias pistas. Tem botamento de dopamina e milhões de problemáticas. Mas, Andréas, eu achei. Eu tenho sempre simpatia com a pessoa que não vem na empáfia. Ele não vem na empáfia. Ele anuncia, ele traz, ele abre, ele diz que não é, porque é uma coisa que também, eu acho, do ponto de vista propositivo e interessante. Eu tenho sempre o pé atrás, eu sou velha. Tem gente que diz como deve ser, tem de dizer o que não funciona. Fala só do que funciona. Eu não posso. Quer me ensinar, tem que dizer alguma coisa adversativa, amigo. Né? E eu acho que o direito conforme, ou posso dizer, né? Que o direito conforme ele está vendo e está mostrando para a gente é um direito em outro lugar. Olha, meu Deus. Mas assim, se anuncia, se constitui, se perpares, assim, a partir do momento que se revela que a chave territorial, material, é indissociável, a gente tem que ir com ela. Não, não solta ela. É que nem assim, olha, quando você estava lá, sei lá, no século XIX, você não se dava conta, né, que ia queimar carvão, que ia dar merda. Então, mas hoje você pode argumentar isso. Então, assim, na semana passada a gente viu uma disciplina ética lá com o Mogens, o Bruno Latour, e eu fiz a relação contando do onde aterrar. A materialidade do corpo, e aí vem o corpo todo, a carne do mundo, que somos nós, todos. E o direito, e esse manejo, ele está junto. É uma questão, eu acho legal ver virada espacial. Adorei que você me aprendeu para esse nome, ideia espacial. Pode pensar em cósmico depois. Direito espacial, né? Não é robótica. Não. Você vê como é o vício enviesado. O que a virada do direito espacial me proporcionou, que foi uma invertida cognitiva, foi. Não é porque você considera que aí vira um fator influente, o direito influencia o espaço, o espaço influencia o direito, não é só isso. Essa é uma formulação automática de qualquer criança capaz de fazer isso. Nós aqui não, a gente está além. Eles estão implicados de um jeito constitutivo, não sei se é isso, Vera, mas assim, determinante. E só vai importar, também território, só vai importar um direito
que tenha essa superfície espacial, porque não estamos saindo voando por aí. Eu acho que nem assim, não é nem que isso vai importar, porque eu acho que não é nem que tenha um direito que não que Que possa não pode ser ser. espacial para não importar, assim, acho que todo direito vai ser essencialmente espacial, né? Isso. Alguma Agora. espacialidade, tem espacialidades diferentes, né? Pois é, e assim como direito e direitos, né? Sim, a própria universalidade do direito, ela corresponde a uma certa espacialidade. Eu gosto do Schmitt porque o Schmitt concretiza mais as coisas. O André fica muito tipo, ah, Não, tudo é é, escutei fluido. ele falando Dara, Dara, Ele realmente, queria muito ser brasileiro. e queria muito ser brasileiro. Parte da Grécia, mas não sei quanto Ah, os pode ele gregos são os morar. brasileiros da Europa, Cheguei ali, se né? eu tenho que ser uma grande influência, né? Assim, mas eu acho que tem, estou chutando aqui muito livre, como ele é um cara não poético, que é. Nossa, e não vão olhar as poesias dele porque. Não, não quero me decepcionar. Deixa aí, você vê a cara dele, ele me rodar. Tem uma hora também que você vê amigo, tá com o Eu goleiro, acho não que o sei o filósofo pode fazer poesia, ele só não precisa mostrar para ninguém. quê. É, faz a minha vida. Ele pode fazer dentro do corpo dele, assim, bem Mas assim. se. Qual é a ambição, se é que você pode dizer assim, para que essa chave espacial? Né? É que isso. Eu acho que isso é algo pertinente na questão climática, em todos os atributos que o espaço traz. Mas agora que ele me falou isso, falou. E depois que colou o espacial, eu acho que a gente incorpora e segue com ele. Entendeu? Da mesma forma como para os autores que são decoloniais e que inauguram outros pensamentos e que dizem. Olha, isso, essa narrativa aí é pura, né? Ok? Dá uma circulando. É, né? Vira uma coisa lá. Tipo, acho que você está falando de um processo como se fosse uma reorientação para ficar nas metáforas espaciais. Tipo, que aquela coisa segue ali. Os mesmos objetos, eles seguem no campo de visão, mas você abriu um outro lugar a partir do qual olhar para todo esse conjunto que mostra que Isso. ele, aquilo que eventualmente poderia parecer um todo, ele é uma província dentro de um conjunto Sim, maior, uma né? cidade que, na verdade, tem um atrito e tem ali umas ranhuras e rasgou e seguiu. E... É uma coisa de localizar o universal, assim. Tipo, eu acho que tem um movimento de dizer essa espacialidade global, universal, ela em si é localizada e é uma determinada forma de espacialização. Ela não é a forma geral do espaço enquanto tal e pronto, e acabou. Mas o que eu sinto falta no Andrés, e eu queria adicionar isso de outras discussões, é essa coisa assim, de como que emerge concretamente, porque o Schmitt tem essa coisa das ordens concretas, né? E aí ele faz toda uma recapitulação histórica no Nomos da Terra, de como se forma um Nomos moderno, e um Nomos, para Schmitt, é uma junção de ordem e orientação. É, ordem no sentido de ordem jurídica e orientação no sentido de orientação espacial. Mas isso já faz com que a ordem também seja espacial e com que a orientação também seja jurídica. Inclusive, a orientação é espaço-temporal, mas ele dá uma prioridade para o espaço que, como o Viveiros tem tentado demonstrar, é muito subversiva do ponto de vista do pensamento ocidental e até mais do que isso. Finalidade incrível, a gente Existe uma prioridade geral do tempo, existe uma prioridade filosófica do tempo, como se o tempo fosse primário e o espaço fosse uma bobagem, assim, o espaço fosse uma coisa secundária. Ele coloca o espaço em primeiro lugar, assim, e aí ele coloca ordens concretas que se sucedem, e que não só se sucedem numa linha temporal, mas colocam em questão também as épocas, né? Você tem, mais primordialmente, ordens espaciais que surgem da interação entre os povos e os seus espaços, e essas interações geram espacialidades concretas, e aí você está falando de um espaço qualitativo, não é um espaço que seja necessariamente geométrico como ponto de partida, é um espaço. Espaço geométrico, no sentido de que, a partir do momento em que você começa a mensurar o espaço idealmente, né, a partir de formas geométricas, que são formas da inteligibilidade, né, você matematiza as coisas, você consegue separar o espaço enquanto abstrato das suas qualidades.
Mas na experiência imediata que nós temos do espaço, intuitiva, o espaço ele já é misturado com as suas qualidades, né? Aqui eu não estou vendo só um retângulo, eu estou vendo um feixe de uma coisa aqui que está imitando madeira, né? Que ela tem suas ranhuras, suas coisas que sugeririam, né? Toda uma gênese disso aqui, né? Se isso aqui fosse de fato uma forma como a madeira é, né? Não sei se é ou se não é, de fato uma forma como a água. Hã? É um plástico. É, se fosse de fato uma árvore aqui, isso aqui estaria dizendo muitas coisas sobre a gênese disso aqui, né? Sobre os anos que passaram e tal. Isso vem junto com a forma, na minha experiência imediata. E aí, na experiência imediata que os povos fazem da sua espacialidade, as normas se imprimem concretamente no próprio espaço, né? Porque eles vão construir determinadas estruturas, cercados, pontes, não sei o quê, eles vão trabalhar a terra, esse trabalho da terra vai imprimir sobre aquele espaço determinados hábitos, né? Hábitos que vão circular junto às estações, que vão corresponder a um determinado modo de vida, né? O Schmitt mostra que os usos e costumes, como esse direito que ainda não foi abstraído na forma da norma abstrata, nem vinculado ao Estado, nem vinculado a um aparelho coercitivo formal, os usos e costumes, eles não existem no mundo das ideias ou dentro da cabeça das pessoas, eles também estão impressos numa espacialidade, e essa espacialidade mesma expressa normas que normatizam os comportamentos. Isso, um mundo em que vários povos vivem assim, né, povos não modernos, independentes entre si, seria uma espécie de colcha de retalhos de mundos em que cada um tem os seus limites, são como se fossem terras planas, né, que coexistem, mas não existe um globo geometricamente uniforme que coloca o espaço como finito e determinado, né? Cada um desses espaços é não orientado em relação ao outro, não existe uma negociação dessas diferentes espacialidades a priori. E aí as relações entre essas espacialidades e essas ordens jurídicas é uma relação a priori de guerra, que elas não têm um nomos supra que vá unificar esses povos, né? E aí a ideia de direito internacional do Schmitt é muito interessante, porque justamente ela não é a ideia de uma abstração supranacional que vai resolver necessariamente. A ideia primária do direito internacional é internacional mesmo, é que existem povos e espacialidades incomensuráveis entre si, e a relação entre eles é uma relação entre mundos distintos, que pode ser, ela sempre parte do ponto de vista, do plano de fundo da guerra. E aí todo o problema do direito internacional, o primeiro problema do direito internacional é como limitar a guerra, como fazer que um povo não queira simplesmente eliminar o outro da face da terra, né? Como limitar a guerra. E aí, à medida que as sociedades vão se expandindo e vão tendo pretensões imperialísticas, etc., outras ordens internacionais vão surgindo, e ele vai mostrando como elas se sucedem, como ali no início da modernidade, com a colonização, né? Ele fala de como a descoberta do novo mundo, descoberta do novo mundo, do ponto de vista do nomos europeu, significou um novo nome da terra, porque agora havia uma disputa sobre uma nova terra livre que seria sem dono. Tudo isso tem um outro lado aí que não está dito pelo Schmitt, mas que está implicado da colonialidade, da não consideração como ordem jurídica das ordens jurídicas indígenas e tal, né? Mas e aí ele fala sobre os tratados lá papais, né, como o compartilhamento entre Portugal e Espanha de uma mesma autoridade espiritual permitiria você traçar uma linha abstrata e reta no meio de um continente que você não conhece, fazer uma divisão da terra. Isso já é uma outra espacialidade totalmente diferente da anterior que nós estávamos fazendo, né? Mas sempre é uma tentativa de quê? De evitar que o espaço internacional seja essa coxa de retalhos de mundos incomensuráveis que vão se destruir mutuamente. Como você faz para estabelecer os limites e limitar a guerra, né? Sim. E aí as ordens jurídicas do direito internacional correspondem a novas formas de espacialização. E aí ele fala tanto do conhecimento científico da Terra quanto do globo, pela ciência moderna, geometrizante, né? Que estabelece que a Terra é uma só e que ele é um globo, né? Quanto às grandes navegações como experiência concreta dessa terra enquanto globo, dão origem a uma nova espacialidade, que é essa espacialidade global, que vai corresponder também ao sujeito universal, ao direito enquanto universal e ao conhecimento científico enquanto universal, a globalidade. No livro da Denise, Ideia Global da Raça,
é o lado colonial disso. Ela está pensando no Schmitt no sentido de como essa criação do globo terrestre corresponde a uma nova ideia de raça que não existia antes, porque essa ideia de raça é constituída do ponto de vista desse conhecimento universal branco e que coloca o seu outro lado como negro, porque antes não existia racismo no sentido moderno de racismo. Existiam diferentes povos que eles eram racistas todos uns com os outros, mas o racismo moderno, ele só existe com a ciência moderna, porque você Permite o racismo, dizendo aqui é que é o zero, gente. Socialização que já lançou. é Porque antes eu se chamava de espanhol, que era ibérico, às vezes até ele veio do sudeste da França, ele era espanhol. E é isso, ele era africano, às vezes no continente indiano, era africano. Mas a partir do que se domina mais, se domina e se estratifica a raça, né? A própria colocação, acho que é interessante essa reflexão, a partir do que se domina a forma do mundo, a forma física do mundo, espacial, né? Também o uso dessa tecnologia para escalonar as raças, né? Não é tô aqui com a ideia de norte-sul, né? Sim. Então é uma reflexão mesmo. Nunca de fato pensar no próximo. É. É, porque o Carl Schmitt, obviamente, ele nunca coloca essa questão, mas aquela para quem está com isso em mente, isso está muito presente, enquanto no Kelsen não vai estar presente nunca, porque o Kelsen já está pressupondo o mundo universal. Schmitt está pensando as condições de emergência desse mundo universal, por isso que eu acho que o Schmitt é um pensador especulativo do direito e o Kelsen é um pensador crítico. Então, você já está pressupondo o direito enquanto ordem universal aplicada universalmente. E Schmitt está pensando como que é que pode que isso venha a existir. E esse vir a existir é uma questão espacialmente concreta. É uma questão de jogos de forças espaciais que precisam preceder a condição de possibilidade de você ter. E aí a espacialidade do Kelsen vai ser outra, vai ser esse planeta suposto com uma superfície total cognoscível de um mundo dos fatos. O mundo dos fatos é um mundo cognoscível pela ciência. O mundo do direito é igualmente universal, é conhecível pela ciência jurídica, que é uma outra ciência, tem um outro princípio de construção de conhecimento. E aí a espacialidade do direito enquanto tal é uma espacialidade também geométrica, mas totalmente abstrata, que é o quê? A pirâmide de derivação das normas jurídicas. Ela é uma Sei ela mapa. ela foi com o espaço dele já é um espaço totalmente abstraído das qualidades locais do espaço, né? Um espaço totalmente virtual e se descolou do mundo, porque o mundo também já foi planificado enquanto, na verdade, ele foi. Tem uma coisa curiosa sobre a esfera, né? Que a esfera é um espaço que, ao mesmo tempo que ele é infinito, ele é finito, porque é esse o espaço, né? Não dá para você sair da Terra, não tem mais para onde ir, você só dá a volta. Então você terminou o espaço aqui, né? Você circunscreveu, você determinou, é um espaço limitado, ao mesmo tempo em que, se ele fosse um espaço, uma terra plana, você sempre pensa, tá, mas e o que tem depois, né? A terra redonda não, a terra redonda não Tem tem uma depois. linearidade possível, livros de metáforas espaciais, sem as quais também pensamos de forma abstrata, mas o olho, a visão, ela é muito cara esteticamente, né? Muito preciosa, enquanto a gente se recorre. Agora você falando, por exemplo, do mundo, estou lá com você, está falando do Kelsey, que ótimo, né? E o mundo. É isso, assim, essa materialidade. Penso eu, modestamente, que Andrés não inaugura lá atrás uma ação, um direito vivo e branco. O que ele diz é que funciona assim também, sabe? É, nós temos um movimento que se dá sinergicamente, e que a forma de abordar o que é territorial, espacial, material, ela não necessariamente está objetificante ou objeto trânsito direto, sabe? Ela não vai derivar. O espaço existe sem precisar ser um recurso, como ele mesmo diz, assim. Não é um debate de recursos materiais, não é uma guerra para conquistar território. Mas eu não sei para onde vai, eu só li isso daqui. Eu olhei e vi na diagonal lá aquele livro que está com leitura
que é posterior, assim, um artigo que apresenta, né, em linhas gerais. E tem uma parte mais. Eu gosto desse artigo porque ele tem uma linguagem mais um pouco tradicional e eu gosto disso, porque no livro ele Sim. fica muito artístico, muito assim. Ah, entendi. Eu acho um pouco too much. Entendi. Vai para Luanda, né? Porque Minas está aí curtindo a Luanda, quase curtindo a Luanda. Você sente que tem muito Brasil. E olha, Minas. Provavelmente para o colégio, não vai terminar o Eu acho ensino. que certamente ele tinha ido para Inhotim um dia antes desse negócio. Ele foi para. É isso. Tá, mas ele estava em Minas e ele falou de Sala Vermelha, ele falou de Falou de Sala Vermelha. Parangolé. Eu acho que ele É. estava em Inhotim o dia anterior, depois ele foi dar essa aula. Eu tinha escrito, fechado. Não, Estava tem aquela bem. Sala Vermelha do. Como é que é o nome Sim, Nelson. Lion, Valéria. dele? É, enfim, não lembro. Ou então, Tunda mesmo. Tunda já está muito bom na cabeça do grego. Mas assim, Tô ele retomando. fala no texto que eu não entendi, uma hora do withdrawal, sabe assim? É isso, eu ia voltar para isso Isso que você tinha que perguntado. Porque isso é uma discussão que não está explicada e que ela vem. está apresentado, está anunciado aqui. Mas ela tem uma genealogia, deixa eu falar para você de onde que isso vem, né? A gente está falando da virada especulativa na filosofia. Tem outras denominações, como eu já falei, mas essa de realismo especulativo, teve uma conferência específica, que foi acho que em 2012, alguma coisa assim, que tinha quatro homens brancos: Quentin Meassu, o Ray Brassier, o Graham Harman e o outro que eu esqueci o nome agora. E um desses, o Graham Harman, é o do Object Oriented Ontology. Essa coisa do withdrawal é do Graham Harman. Então, o Andrés aqui, dentro dessa discussão de virada especulativa, ele está tomando partido com o Graham Harman, e ele também fala que ele está com os novos materialismos, que é outra defesa dele, dá para ver que ele é bem deleuziano, de certo modo. Eu acho que tem até uma tensão aí, porque o Graham Harman é o quê? Heideggeriano. Essa coisa do withdrawal é heideggeriana. O que o Graham Harman faz? Ele pega o Heidegger, a coisa do Dasein, do sujeito que está jogado no mundo, né? Que ele sempre tem algo que escapa ao conhecimento, que é algo que se retrai, algo que se retira no sujeito, que é o sujeito humano. E aí os objetos técnicos, eles, os seres que não são humanos, eles não têm esse Dasein para o Heidegger. O que o Graham Harman faz é dizer, a partir de Heidegger, que os objetos eles também têm o seu Dasein, eles também se retraem. Então, qualquer ser humano ou não, ele está jogado no mundo, ele é irredutível a qualquer forma de conhecimento. Então, ele coloca que sempre que você tiver uma relação aqui de conhecimento com a garrafa, sempre tem algo da garrafa que se retrai, sempre tem algo dela que não se mostra a você, sempre tem algo da garrafa que não só é irredutível à relação dela comigo, como é irredutível a todas as relações que ela tem com todos os outros objetos. Tá bom. E ele está numa briga, o Graham Harman, e o Andreas em algum momento fala disso e se posiciona, existe uma discussão, um debate dentro dessa coisa entre o Graham Harman e o Bruno Latour, que são amiguinhos, otherwise, estão muito próximos, mas o Latour, numa onda mais deleuziana, ele vê tudo como relação, tudo é relacional e tudo está. Resolvendo. É, isso tudo. Ele fala dos atores rede, né? Então, os atores são redes de outros atores, um ator nada mais é do que um nó numa rede de outros atores. O Graham Harman toma problema com isso, compra um caso com isso, no sentido de que ele acha que se você colocar tudo como relações, tudo como redes de atores, você faz com que um ator seja redutível às suas relações e não tem nada nele que se withdraw. E aí ele acha que nesse sentido você cairia numa imanência, que seria uma má imanência, de certo modo, porque ela não permite nenhuma fuga. Então ele quer fugir da transcendência, ele quer sair de uma coisa de dizer, ah, o direito toma conta de tudo, então nós temos que ir para além do direito. Ele quer pensar uma capacidade de escape interna. Então ele fala da dobra, né? Ele fala da leitura que Deleuze faz de Leibniz, que tem a coisa da dobra, como uma forma de withdrawal, porque ele quer encontrar fissuras, ele quer encontrar lugares possíveis de ruptura, de escape dentro da própria imanência. Então ele quer pensar como que o espaço, enquanto essa coisa de manifold, né, essa coisa fractal que se dobra por cima de si mesmo, como ela tem dobras, ela tem pontos de withdrawal
e sempre possibilitam essa coisa que ele chama de spatial justice, que de certo modo é, ele fala do Derrida, né? É como se fosse essa justiça por vir do Derrida, só que ao invés de manter a prioridade do tempo, ele coloca como se fosse um por vir do espaço. Como, é, mas é um horizonte na dobra, ele ao invés de ser reto, né, de ser lá no infinito e além, ele é aqui mesmo numa dobra, né? Então é muito interessante essa ideia de justiça dele. Eu demorei para entender, na verdade, só dessa vez que eu fui entender o que era esse negócio de Special Justice, aí eu achei que pode ser interessante Pode até. ser. Eu estou tirando crescendo. Tem uma coisa que não é. Eu tenho dificuldade de ver como é que não é uma transcendência essa coisa do withdrawal. Assim, eu não gosto muito do Bernard Hornung, do object-oriented, eu gosto mais do Deleuze. Parece trigo. Ah, então. Ah. Eu gosto mais do Deleuze. Eu acho que ele fica meio indeciso, porque ele fica sendo deleuziano em um monte de pontos, e aí ele mete esse heideggerianismo do Hornung, e eu não sei se ele resolve isso, assim. Eu, pelo menos, não entendi É. ainda qual é que é a dele. Ah, não, pelo menos. Ele lança e não vai, mas de todo modo, me parece uma coisa interessante com o que estamos vivendo, e aí voltando no nosso mundo agora, né, sobre as chaves, pensando aqui, estudando direito, cinco capítulos, a espacialidade, né, o direito espacial. Depois de dormir, assim, o que não é direito Ah, não tem nada que não é, tudo é. Sim. Eu acho que uma coisa que tem de importante para mim nessa virada especulativa em relação ao direito é que o pensamento jurídico correlacionista ou crítico, ele se define, o pensamento jurídico vai se definir enquanto, em segundo o seu modo de conhecer e o seu objeto. Existe um determinado tipo de objeto que corresponde a um determinado tipo de modo de conhecer. Às vezes, se você for mais idealista, subjetivista, você vai dizer, na verdade, é uma questão das nossas categorias que conformam o objeto. A gente só pode conhecer o direito assim, que é o sim, de certo modo, vai para isso. Ou então você vai dizer que é uma coisa do objeto. Tipo, o objeto jurídico, ele tem determinadas características que só permitem que ele seja conhecido de determinado jeito, então a ciência do direito se configurou historicamente de maneira a ser capaz de conhecer esse objeto. Mas você está sempre pensando a disciplina jurídica, a maneira de pensar jurídica, em termos da relação entre um tipo de conhecer e um tipo de objeto. Na virada especulativa, o pensamento jurídico se torna uma espécie de ponto de vista que pode ser aplicado a qualquer coisa, não é uma questão de um objeto específico, não tem o que é o direito e o que não é direito, né? Todo pensamento jurídico positivista e tal, ele está sempre preocupado em determinar o que é e o que não é direito. Da perspectiva especulativa, isso não é uma questão. Não é uma questão de você dizer isso aqui é direito, isso aqui não é direito. A questão é como que a gente pensa juridicamente ou nomicamente esse problema. E você pode olhar para qualquer coisa. Você pode pensar, bom, eu vou pensar nomicamente essa garrafa aqui, o quê? Ela está constrangendo essa água aqui, ela tem água, tem determinada liberdade ali de oscilar aqui dentro, né? Porque essa estrutura aqui de fora, ela tem determinados tipos de ligações aqui que são rígidas, as ligações da água não são rígidas, tipo, dá para você pensar isso em qualquer nível, não é só uma coisa especificamente humana, né? E claro, você pode também pensar isso em termos da física, obviamente, você pode pensar em termos da química, você pode pensar em termos de só, ah, eu quero beber uma água, mas Tá. você pode olhar juridicamente para qualquer coisa. A ideia é essa, assim, é uma maneira de olhar, é uma perspectiva. Então você pode olhar para qualquer coisa como spatial law. Sim. Ou como atmosphere, que depois no livro ele fala das atmosferas, aí é mais qualquer coisa ainda. Então, se chama show do ar, né? Ah, eu, o André, ele já se. É, eu acho o Andrés um pouco vaporizado demais, por isso que eu gosto mais do Schmidt, porque o Schmidt é mais concreto. Né? O Andrés eu achei ele muito assim, ai, nossa, que lindo, ando em Londres com meus alunos, nós estamos observando o fluxo das coisas. Viver e crescer no mundo. É, pois é. Fiquei, né? E aí, passear, né? É, exatamente. Obrigada, Henrique. O seria espacial. Mas, assim. Obrigada. Eu que te Obrigada pela sua agradeço. Eu acho que tu pelo seu conseguisse. tempo.
tu conseguisse mostrar o André sob uma luz muito mais interessante do que eu conseguiria, porque, como você já percebeu, eu sou um pouco exacerbado, não. Como é que chama isso? Exasperado um pouco com o André, porque eu fico lendo ele. Não é que eu discorde, eu concordo com as coisas que ele diz. Isso é que é o pior, assim. Eu estou fundamentalmente de acordo com as claims ontológicas que ele está fazendo, mas ao mesmo tempo estou pensando como é que eu uso isso para alguma coisa? Para mim, o pensamento jurídico ele tem que ter. Eu peso. Não me disse para ser. Estou cheio, assim. Mas, Isso em si já é isso interessante, em né? si já é. E para muita coisa que está sendo escrita, é óbvio. É que você pode ler e falar assim, ah, mais do mesmo, ok. Mas ele. Onde influenciaram o lado que estava aqui, por último seminário, e aonde assim, engajo, eu até fui interpelada por uma luz Tem de muito essa assistir. questão lá do Onde Aterrar, é um livro extremamente schmittiano, inclusive. Que pesa uma maternidade. E ao mesmo tempo, as coisas se atravessam. Eu falei, então, você acha tão linda dele no outro, no livro dele, já após a pandemia, eles. Que é meio que uma continuação dessa mesmo, né? É, completamente, ele está mais equilibradinho da experiência do corpo, da polaridade do corpo, não sei exprimir, ser morto, da vida. Contrário, né, assim, você fala de uma oposição ao corpo, é morte, corpo, vida. É um outro parâmetro, ele traz a chave, é como se assim, a gente está tocando vários instrumentos, várias canções, o tempo todo, por princípio, papapá, e se a gente expandir os pés? Incluir outros, eu acho que metáforas, incorpora. Assim, mas ele traz, como o André Souza assim, traz, ó, tá, sabe. Claro que isso muda a condição, do que é um mundo perigoso, da questão da imigração. O que eu sinto falta é assim, tipo, tá, eu entendo que tudo é spatial law, mas como é que eu vou cravar, como é que eu vou conseguir, então, determinar qual é a spatial law que está vigente em determinado momento, né? Que tipo de ferramenta de pensamento que ele me dá para fazer alguma espécie de mapeamento dessas spatial law, dessas normatividades espacializadas? O reconhecimento, o manejo. Me falta um vocabulário para fazer diferenciações, por exemplo. Essa diferenciação que eu estava fazendo entre o direito moderno geometrizado e esse direito, né? Ferramentas para você separar ordens espaço-normativas e diferenciar uma das outras. Eu sinto um pouco como se fosse, sempre tudo é fluido. Eu tenho um repertório, você tem. Não, você tem um outro repertório diferente do meu. Então, para mim, sob certos aspectos, impressionável cognitivamente, eu e meus vieses, né? Não, eu gostei que você conseguiu lançar uma luz positiva sobre o André. Até eu saí gostando mais dele. Mas eu Eu já tô gostando, eu já gostei mais dele nessa leitura do que nas minhas leituras anteriores. Eu consegui ver algo de interessante na Spatial Justice. Eu acho que esses cursos de viveiros ajudou também um pouco a enxergar as coisas interessantes dele. Se leu-se, né? Assim, houve uma leitura que se leu ali, né? Então, mas às vezes eu sem muito rodar a goiabada de martelo, mas assim, não é, não vai usar, mas mudou. Lançou outro tipo de luz. Penso mesmo que a fronteira do incognoscível, hoje em dia, em que a gente tem um manancial de informação que a gente não dá conta, inclusive, também qualitativamente e quantitativamente, os bancos de dados estão operacionalizando essas informações, você tem uma chave assim, ah, tá. Nada para substituir uma epifaniazinha. E aí eu acho que isso, essa questão da espacialidade, abre inclusive para essas novas questões, né? Porque não só a gente veio até esse mundo global, como essas plataformas, de certo modo, elas estão desglobalizando o mundo, né? Nós estamos vivendo uma nova.
É, mal E fosse terraplanismo, por isso que eu acho que terraplanismo não é só uma bobagem. Terraplanismo é muito, é uma expressão muito exata de uma fragmentação do nomos da Terra. sim. Você volta às terras planas justamente porque o aparato cognitivo e político que permitia você pensar um consenso sobre qual é o mundo em que nós vivemos, e o Latour fala muito sobre isso, né? O consenso sobre o mundo e o consenso político estão fragmentados. Então, a gente meio que cai de volta a essa coisa que tem ares pré-modernos de uma colcha de retalhos de terras planas, de spatial laws incoerentes entre si. Volta-se a uma ameaça da guerra destrutiva absoluta, da aniquilação do outro, né? E agora de uma forma que não só são essas terras planas, mas são as plataformas, que é outra metáfora espacial, que não é uma metáfora. As plataformas, elas são nomoi, elas são espacialidades normativas. Uma Conversões partais. a gente vai ver isso mais aí na aula sobre a parte tecnológica, né? Que você vê também como essas novas tecnologias, elas próprias transformam o conceito de direito e estabelecem novas espacialidades para as nossas normatividades e vice-versa. Então, a plataforma não é algo de, não é só uma metáfora, é porque se estabelece um plano destacado em relação ao plano do chão. Ao resto do chão. É, uma plataforma é sempre um plano destacado e essa diferença faz toda a diferença, porque a plataforma faculta a você determinadas, ela propicia determinadas funções, né, que Que é você faz excesso. na plataforma, você Uma acessa a própria perspectiva. perspectiva. Eu tenho um texto que chama Perspectivismo das Plataformas, que é sobre isso. Quem assumiu isso? Porque não tem a percepção do que é uma terra plana, é exatamente sobre ótica. É, você está em cima da, geralmente essa ideia, né? Isso é uma coisa que desde os tipos de guerra mais primitivos, você estar no higher ground, você ter a visão privilegiada do território, é um poder. Esse é o tipo de historicamente, assim, eu vendo sempre sendo visto. Eu te alcanço se você me alcançar. E aí a plataforma é um diferenciamento de níveis de agência, que ao mesmo tempo que você acede a esse nível enquanto usuário da plataforma, você está aí Está fornecendo fornecendo seus dados. E aí entra a governança algorítmica, que é todo um outro tipo de forma de circular normas totalmente diferente, que não tem nada a ver aí com pré-moderno, é outra coisa. outra coisa, a outro suporte. Mas aí isso a gente vai Então, ter mais tempo para discutir na aula depois da próxima, né? Porque agora a próxima são os mundos não modernos, que vai ser essa coisa mais decolonial. Hã? Não me lembro mais. Aí depois é a coisa da tecnologia e depois é a coisa da ecologia. temos aula até outra vez. Acho que a gente está seguindo o cronograma inicial, né? Porque a aula que a gente não Sim. teve, a gente recuperou. Fecho da disciplina. Com o quê? Então, a gente não estabeleceu a forma de avaliação, né? Ainda. Vou. Tá, então a gente está encerrando, né? Vou encerrar aqui a gravação. Vazamento.